sou agora. Bem, olha, Deus nosso Senhor é dos pés pequenos, mas é tu. Tinha que vir. Oh, Cristo, esquece. Eu acho que não tenho rabo grande. Aliás, eu quero rabo maior e já tive maior. Maior mesmo. Queres rabo maior? Então tens que malhar o rabo. Está bem, aqui dentro malho o quê? Então fazes. Então mas vê lá. Exercício. Também tiveste sorte. Olha, vou meter um silicone. Sim. Com o meu rabo vai ficar. Do best. É tipo balesca. Olá, então, lá. Vou ficar linda. Como é que? Mas olha, era em 2011. Eras a Miss Bumbum. Mas é que era mesmo, eu tinha um rabo, mas tinha rabo, aí sim, tinha grande rabo. Se tiver, se eu tiver possibilidade, eu mostro-vos fotos em 2011. Mas o que é que andavas a fazer com o rabo em 2011? Nada, vos interesse. Situações da minha vida, eu emagreci, nunca mais consegui ganhar o rabo que eu tinha, nunca mais consegui ganhar o meu rabo que eu tinha. Então, mas deixa lá. Mas eras gordinha? Não, eu sou igual, só que tinha rabo maior do que o que tenho. Tinha um rabo? Rabo? Tinha, um rabo. Tinha. Mas se calhar era o tipo de ginástica que fazias, ou não sei quem é. Não, depois eu tive que emagrecer também, muito giro, então bom. Olha. Não está, fica-lhe muito bem, foda-se. Perdi o rabo, nunca mais consegui, agora tipo já não é igual. Yeah. Por mais que eu... Mas o que dá graça é que tipo falam do meu rabo, tipo... Mas os problemas que levou a isso já estão resolvidos, já está tudo bem. O quê? Os problemas... Que já está tudo resolvido. Graças a Deus. Então, isso é que é preciso. Isso é que é bom. Pronto, está resolvido.